Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social média TV e clique também no botão de notificação. Deputado Bancada Fretilin, David Dias Jimenez, mandati mandati Ralau Tratamento Intensivo e Rassala Isolamento Veracruz, Tamba, deteta positivo COVID-19. Coordenador Pilar Seti Nilton do Carmo da Silva, a tua informação neba que a GEMEN participa e programa da DERCMAN é quarta semana. Ne. Sim, senhor David Jiménez, uh, uh, confirmado e uh, a sexta semana coto, E depois de sexta, o senhor David Traci comunica mais ao. simples sintomas e há o haru ka hani aqui para baixar a avaliação, assessment, e a senhor mandar tinha a a katak, e a doni indikasang katak a precisa doni atendimento ya sala isolamento para cruz, então a equipa comunica centro ambulância, o de lor Mandatima é o Centro de Isolamento de Veracruz e a uh, observação é uh, o Centro de Isolamento de Veracruz. Dados no Benjamin acessam o Centro Integrado de Gestão Crise e a lorongoronulores em rito, fulangne e hatudu. paciente não vai sair do Centro de Isolamento Veracruz, hamutuk vai para o Centro Husi número ne iha área obstetricia nine, iha medicina interna nhitu, iha cirurgia ntolu, pediatria nan idia. Siranain, iha obstetricia categoria leve, no husi sira naninhitu, nebe iha medicina interna, rua no nune ida usa ventilador, no ida ho oxigênio. Efizenia babo, Lamberto da Silva Gemen.